Olá pessoal, sejam bem-vindos. Hoje a aula é sobre Torquato Neto. Mamãe, mamãe, não chore. A vida é assim mesmo, eu fui embora. Mamãe, mamãe, não chore. Eu nunca mais vou voltar por aí. Mamãe, mamãe, não chore. A vida é assim mesmo, eu quero mesmo, é isso aqui. Mamãe, mamãe, não chore. Pegue uns panos pra lavar. Leia um romance. Veja as contas do mercado. Pague as prestações. Torquato Neto nasceu em Teresina, em 1944. Torquato foi compositor, poeta, jornalista, ator e cineasta. Filho de um promotor público de Teresina, passa infância na cidade e se interessa por literatura, cordel e música regional. Em 1961, vai para Salvador para estudar. Nessa época, conhece Gilberto Gil, Caetano Veloso, Maria Bethânia e Gal Costa. Muda-se para o Rio de Janeiro em 1962 e, no ano seguinte, ingressa no curso de jornalismo da Faculdade Nacional de Filosofia. Logo começa a carreira de jornalista, no Jornal dos Esportes, trabalhando como crítico musical no suplemento O Sol. Paralelamente, escreve poemas e letras de música. O reencontro com Gilberto Gil no Rio de Janeiro rende a parceria em Louvação, gravada por Elis Regina e Jair Rodrigues em 1966. Vou fazer a louvação, louvação, louvação do que deve ser louvado, ser louvado, ser louvado. Meu povo, preste atenção, atenção, atenção. Repare se estou errado, louvando que bem merece, deixo o que é ruim de lado, louvando que bem merece. Deixo... Torquato foi muito, na capa do disco. Ele foi muito importante, eu acho, na coisa. Ele com Caetano, tenho a impressão que ele e Caetano tenham sido os dois mais importantes na questão da apreensão do conceitual geral, para transformação no discurso, para transformação no texto, vamos dizer assim, promocional, no texto publicitário, no texto manifesto. No mesmo ano, conhece Edu Lobo, com quem compõe algumas canções, entre as quais Pra Dizer Adeus, que faz muito sucesso. Adeus, vou pra não voltar. E onde quer que eu vá, sei que vou sozinho. Em 1967, Gal Costa e Caetano Veloso gravam algumas de suas canções, como Nenhuma Dor, com Caetano Veloso, Minha Senhora e Zebelê, com Gilberto Gil, e Gil grava obras feitas em parcerias com Torquato, Caso de A Rua e Louvação. Neste momento, Torquato se interessa muito pelas músicas dos Beatles e da Jovem Guarda, com Gilberto Gil, Caetano Veloso, José Carlos Capinã, Gal Costa, Tom Zé, Rogério Duprá, Nara Leão e Os Mutantes, integra o movimento tropicalista. Caminhando contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase dezembro. Eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves, guerrilhas em ca... A proposta do grupo consiste na fusão de diversas referências, como a bossa nova, ritmos regionais, rock e a chamada música brega.
O poeta desfolha a bandeira e amanhã tropical se inicia. Resplandente, candente, fagueira, num calor girassol com alegria. Na geleia geral brasileira que o Jornal do Brasil anuncia. Ebumba, e boi, ano que vem, mês que foi. Ebumba, é a mesma dança, meu boi. Bom, ele era o poeta que representa tudo aquilo que, de um modo ou de outro, era marginal a partir dos anos 60. Um estranho trânsito entre a poesia falada e a poesia escrita, fragmentário, fraccionado, onde todo o pensamento era colocado em cápsulas. O comportamento questionador dos tropicalistas resulta na prisão e no exílio de Caetano Veloso e Gilberto Gil. Temendo o pior, Torquato Neto resolve sair do Brasil no fim de 1968. Depois de um ano morando em Londres e Paris, ele retorna ao Rio de Janeiro. Consegue, em 1971, um emprego no jornal Última Hora e cria a coluna Geleia Geral. Nesse espaço, Torquato Neto vincula notícias e críticas sobre música, poesia e cinema, privilegiando a produção dos artistas marginais, com os quais se identifica. O interesse pelo cinema o conduz à participação em alguns filmes independentes, como o protagonista de Nosferatu no Brasil, dirigido por Ivan Cardoso, e o diretor de O Terror da Vermelha, ambos gravados em Super 8, em 1971. A dependência pelo álcool e a falta de liberdade, somadas ao isolamento causado pelo exílio e o afastamento de amigos, causam-lhe profundas crises de depressão. Quando conheci os pais dele, eu vi que essa coisa dele com o pai tinha uma... parecia o padrão, assim, desse tema da ternura no Torquato, me pareceu muito da ligação dele com o pai e com quem ele era muito parecido fisicamente, inclusive. E aquilo, quando eu vi o pai dele, fiquei conversando, e ele muito calmo, assim, ele me levou na casa dele, e a mãe dele estava hospitalizada porque tinha feito, acho que, uma operação de catarata, não sei, e aí ele ficou conversando comigo, doutor Eli, e ficava assim em silêncios e tal, e ele serviu uma cajuína. Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco turva-se a lágrima nordestina, apenas a matéria-vida era tão fina, e éramos olhar-nos intacta retina. Cajuína cristalina em Teresina. Em busca de tratamento psiquiátrico, se interna diversas vezes em sanatórios do Rio de Janeiro e de Teresina. Ao completar 28 anos, Torquato Neto suicida-se em sua casa em 1972. Em 1985, é produzida a coletânea Um Poeta Desfolha a Bandeira, LP acompanhado de textos e entrevistas. É lançada em CD em 2002 a coletânea Todo Dia é Dia D, que inclui a pouco conhecida Três da Madrugada, parceria com Carlos Pinto, gravada por Gal Costa em 1973. Bom, é isso aí, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau. Três da madrugada, quase nada, a cidade abandonada e essa rua que não tem mais fim. Três da madrugada, tudo e nada, a cidade abandonada e essa rua não tem mais nada.
de mim nada. Noite alta, madrugada.